Estamos aqui com Paulo Cancian, o homem que escreveu essa história de Humberto Tomé, mostrando aqui, né, essa estrutura toda de uma marca Tomé, de uma metalúrgica, de um homem que lida aí com a segurança há muito tempo, liderança aqui empresarial aqui na comunidade, aqui na Serra Gaúcha, uma empresa que vende aí para o mundo. E fazendo a história, o Tomé, que é um cara polêmico, e aqui estou vendo aqui, forjado a ferro e fogo, até porque a Tomé tem uma fundição aí, vem fazendo um trabalho muito grande. Escrevi a história desse homem, polêmico, fala o que quer, luta, enfrenta as dificuldades como qualquer empresário, mas quer uma comunidade melhor para todo mundo. Isso já é um modelo para a gente, né? Porque a gente tem muito acomodado, a gente está aqui numa Câmara Indústria e Comércio, né? Que faz muita política, e a gente vem cobrando isso, que tenha mais projetos, que tenha realmente uma influência, usar a força dessa comunidade, né? É verdade. Olha, eu tive a honra, tenho a honra de ter escrito esse livro aqui, que na verdade não é da minha autoria. A autoria é de Humberto Valério Tomé. Eu não coloco o meu nome na capa do livro por uma questão ética e de justiça. Eu não posso me apropriar da história dos outros, eu tenho que contar a história dos outros. E esse papel é um papel de generosidade, o papel do Humberto Valério Tomé, porque ele, olha, ele relutou muito para contar a história dele. São 20 anos que eu venho tentando convencer. E agora, em setembro do ano passado, é que ele me deu o sim. Eu já estava com o livro bem andado, né? E conta a história da família, que é uma história muito... Daria para fazer uma novela da história da vinda da família dele. Conta a trajetória do pai. Conta a história da Molduras Caxias, que foi, foi a base da família, da sua infância, lembranças espetaculares. Tudo isso é muito difícil de tirar dele, sabe? E depois também o lado empresarial e o lado da cidadania, que é onde eu penso que esteja o grande valor da pessoa Humberto Tomé. Porque ele se doou para a segurança pública com uma garra que ninguém viu até hoje, né? E uma área complicada. Hoje é um dos maiores problemas que esse país tem, né? Sem dúvida. E ele tem essa sensibilidade, ele tem esse jeito que tu disseste, né? É um trovão, está sempre falando alto. E é muito direto. O Humberto é muito direto em tudo, mas é uma pessoa extremamente emotiva. Então, para extrair a história dele, convencê-lo a publicar, foi o grande desafio do livro. Tá? Quantas páginas nós temos aqui? 126 páginas, muito material fotográfico. Mais em cima da história da família ou da empresa? Como é que é a mistura? Tá uma mistura. Os três. A família é uma história magnífica, vai alguns capítulos sobre a família. A história da indústria, que começou, na verdade, a cirurgia começou com uma olaria. Ah, né? É verdade, que está lá até na fábrica tem os... Exatamente, então começou com uma olaria e depois virou uma siderúrgica, a primeira a fundir aço em Caxias, a marca no mundo, como tu disseste. E esse papel dele é extraordinário na segurança pública. Ele tem muito orgulho disso. É verdade. Eu acho que a gente tem que reconhecer, mesmo com todas essas questões, dele ser muito direto nas coisas. Que pensa, cobra. Eu acho que ele merece valor. E esse livro tenta resgatar isso. Estamos hoje, então, aqui entregando para os convidados, os amigos, a família, a turma. Está aí forjado a ferro e fogo, um legado de Humberto Valério Tomé. E o Cancian aqui, que é o... um jornalista de primeira grandeza, uma liderança nossa, sabe escrever como poucos, participativamente aí no mercado e mostra mais uma vez, aqui ó, vamos baixar um pouquinho essa fita aqui, tá aí, é um trabalho que o Cancian realiza num homem que realmente qualificou, trabalha até hoje com 81 anos, o Tomé ainda está aí lutando pela comunidade, querendo que as coisas melhorem para todo mundo. E cheio de planos ainda. Parabéns, Cancian, pelo trabalho e é bom ver uma história contada de quem ajudou a construir essa comunidade. A gente vai deixando, o pessoal vai morrendo pela idade, e a gente às vezes não aprende a valorizar quem construiu, quem gerou emprego, quem movimentou, quem está lutando por nós, que nem Humberto Tomé até hoje. Verdade. Muito obrigado, viu, Carlinhos? Muito obrigado. Gente que faz, gente que executa, gente que escreve, é um orgulho estar aqui na Serra Gaúcha, aqui em Caxias, lutando, mostrando gente que gera emprego, quer uma comunidade melhor e briga com dificuldades como todo mundo. Tem muita gente que critica o empresário, mas não gera um emprego. Aqui é uma bronca danada para quem tem empresa hoje enfrentando um Brasil complicado como o nosso. Aí vale mais a história. A Tomé, quantos anos tem?
Quantos anos de empresa? Tem 30, não, tem 50, 60, 58 é. Anos, 58 é. Anos, 58 e 81, anos. E 81 do Humberto. É, e 81 do Humberto. É um orgulho para a gente aqui do CQ7 estar aqui cobrindo o evento do Humberto Valério Tomé, 81 anos, lançando o livro, participando ativamente da comunidade. Acompanhem as imagens e as entrevistas.